Por que existe a dança? Ela existe para expressar nossas emoções, nossa verdade, nossa arte. Ela existe para a gente se lembrar. Imperial e Sportsbet.io apresentam Last Dance. A parte mais difícil de chegar no topo pela segunda vez é que agora você sabe o preço de chegar até lá. A dança é planejamento, imaginação, ousadia, coragem, ritmo, sincronia, confiança, repetição, repetição, repetição. Nós dançamos para fazer barulho, para conquistar, para fazer história. Nós dançamos para vocês.